Somos apaixonados pelo que temos aqui dentro. Será que os sentimentos dele mudaram? Tchau, Cecília. Você tem que me explicar o que tá acontecendo entre a gente. Alô, Cecília? Só eu quero que o Gustavo não esteja mentindo pra mim. Cecília. Desde que eu te conheci, foi muito difícil entender o que era esse amor. Você não me ama? Não te amo. É que eu não sou como as outras mulheres que você conheceu. Eu não sou. Cecília, espera. Cecília, espera. Como todo ser humano, eu sempre busquei a felicidade. E a encontrei. A nossa história tomou rumos diferentes. Olha, você não sabe, mas você já me salvou com uma coisa na minha vida. Ora, o meu coração me disse que você seria a mulher que me ensinaria a ser feliz, que completaria a minha vida e o destino. Destino tentou nos afastar, mas um dia, vendo que não poderia, com a força de todo esse sentimento, o amor foi à luta e venceu. Eu te amo. Sabe, o coração acelerado só por causa de um abraço. Esse foi meu primeiro beijo. Tchau, Cecília. Você me traiu, Cecília? Foi meu primeiro beijo. Tire os olhos de você. Você tá me dizendo que não me ama mais. Que não me quer. Tentei negar esse sentimento. Mas toda vez que eu te olho, Gustavo, coisa muito maior acontece dentro de mim. Eu te amo. Eu só quero te fazer feliz, para sempre.